Nós neste seminário tivemos como grande desafio apresentar os projetos estratégicos que o nosso território tem. Cada município per si, mas também as associações de municípios, a própria comunidade, o que é que fez para conseguirmos melhores resultados. E o objetivo último é sempre valorizar o território. Os exemplos são diversos, podem ir então desde o apoio a alguma atividade económica neste contexto ou à recuperação de património histórico ou cultural, mas que no fim do dia tem sempre o objetivo de valorizar o território, tornar o território mais atrativo, criar condições para que se gere mais riqueza no território, para alimentar um círculo que queremos virtuoso de geração de riqueza, geração de melhor emprego, geração de atratividade e, portanto, fazer esse desenvolvimento nesse sentido. Todos os senhores presidentes que fizeram a apresentação desses projetos admitem que esses projetos não são concorrentes entre si, que não há concorrência entre os municípios, que temos que continuar a trabalhar conjuntamente, de uma forma concertada, para que efetivamente os efeitos positivos que cada um dos municípios tem ao nível do turismo podem também ser aproveitados pelo município vizinho. E, portanto, há aqui uma preocupação e de trabalharmos ou de continuarmos a trabalhar para consolidar uma identidade comum. Nós servimos daquilo que a região tem ao nível da sua oferta, ao nível dos seus conteúdos para poder promover. Depois, obviamente, ir conseguindo encontrar em cada subdestino em que é que eles se diferenciam uns dos outros e pegar precisamente nesses produtos ou nesses investimentos e que eles ajudem à nossa promoção, quer seja no mercado nacional, quer seja no mercado internacional.